Para vocês usuários de banheira spa ou furô ou jacuzzi, sabia que a partir de hoje você pode realizar a aspiração e limpeza do seu equipamento com muita facilidade? Graças a esse equipamento, o aspirador aquático da Clean Spa. E isso sem a necessidade de bomba, energia elétrica ou qualquer outro acessório. Só usar ele mesmo. O primeiro passo para o uso do aspirador aquático é muito simples. Só precisa abrir o ralo de drenagem do equipamento. Após ter aberto o ralo de drenagem de água, agora vou engatar a sanfona. Pronto. Está preso, efeito Venturi de aspiração já está iniciando. O aspirador aquático vem com dois bicos. Um que é mais plano, justamente para as superfícies planas, vai puxando dessa forma, com pelinha especificamente para esse uso. E outro bico, que aí esse é para facilitar o acesso nas frestas e cantos mais difíceis de acesso. Então, para vocês também poderem usufruir de todos os benefícios do aspirador aquático da Clean Spa, tenha você também o seu equipamento.